Olá, amigos. Sou grato pela atenção de todos. Vou mostrar para vocês aqui o tamanho, tá? Das nossas amoras gigantes. São gigantescas mesmo. Os frutos, mesmo os frutos verdes, olha o tamanho. Um fruto só chega a ser quase ó, mais da metade do tamanho do meu dedo maior. Tamanho do dedo mindinho, para fazer uma comparação aqui, mais ou menos. Bem próximo do tamanho de um dedo mindinho. Amora portuguesa gigante. Temos essas mudas disponíveis, produzindo a R$ 20. Vamos provar aqui um pouco, né? É uma amora que ela não é doce igual a amora italiana, mas é uma amora muito saborosa e é bem mais produtiva, tá? Olha a quantidade de frutos. Essa aqui é uma muda que eu sempre faço poda para manter ela assim baixinha, com muitos frutos. E muitos me perguntam se eu envio para outro estado. Aqui eu já tô igual criança, aqui me lambuzando todo com a amora. Aqui são as nossas mudas de Cajamanganão. Temos mudas produzindo a partir de R$ 30. Eu sempre deixo meu WhatsApp na descrição do vídeo, tá? Para estar tirando dúvidas, estar ajudando, estar respondendo sobre mudas. Sempre temos frutíferas assim, ó, com bastante fruto disponíveis à venda, tá? Lembrando que temos a jabuticabeira híbrida produzindo a partir de R$ 60. Aqui, ó, mudas com 1,80 m produzindo, ó, cheia de botões florais e frutos já. Essas daqui estão R$ 80. Mudas de araçá com frutos temos a R$ 20. Para encurtar, não ficar tão longo o vídeo, tá? Todas as mudas que apareceram no vídeo anterior, temos elas com frutos, tá? Pêssego, olha que maravilha. Olha o tamanho desse pêssego. Tá? Chegou mais mudas de pêssego também produzindo. Tá? Carambola produzindo. Romã produzindo. Blueberry. Olha como os nossos blueberries estão. Com cachos de fruto. Mal tem folhas. E com caixas de fruto, tá? Vai estar chegando novas frutíferas nessa quarta-feira. Estarei fazendo um vídeo novo mostrando as novas frutíferas. Aqui são as grumichamas. Ainda temos mudas de grumichamas, tá? Com frutos, ó. Mudas de grumichamas com frutos já grandinhos. Olha que maravilha, quantos frutos aqui, ó. Aqui a folha esconde um pouco. Temos essa grumichama produzindo 80. Tá chegando uma remessa nova, tá? De lixia. Isso aqui foi um cliente que reservou. Tá? As outras mudas já acabaram. Ainda tem algumas de R$ 100. Mas tá chegando 50 mudas nessa quarta-feira. Estarei fazendo um vídeo mostrando a vocês. As nossas mudas de uva também de enxerto já produzem. Olha que maravilha. Tá com dois cachos. Cacho grande de fruta. Até para uma mudinha que tá no saquinho pequeno. As nossas mudas de ameixa também estão segurando fruto. Quando eu faço ameixa, falo de ameixa, é ameixa europeia, não é a nêspera. Isso aqui são as nossas mudas com até 2,5 m, 1,60 m até 2,5 m, o valor é o mesmo, R$ 60. Tá? Elas estando nessa sacola menor, o valor são o mesmo. Só muda o preço mesmo quando aumenta a sacola. Eu estou mostrando aqui a vocês para deixar bem claro, ter transparência, né? Essas são as nossas mangueiras de enxerto que eu anuncio a R$ 60, tá? Elas já seguram frutos. Algumas já estão com frutos, não é nem flores. Vai depender da variedade que o cliente quer. Aqui são as mudas de azeitona já com frutos. Temos mudas de azeitona com frutos a R$ 70. Então é isso, meus amigos. Para o vídeo não ficar muito longo, ó, olha o manacá de cheiro. Aqui está um perfume maravilhoso. Vindo com muitas flores. Temos bastante variedade, a cada momento vai se passando, nos esforçamos para estar aumentando. Ah, aqui é algo legal de se mostrar, tá? Amora portuguesa gigante, fruto muito pequeno ainda, com bastante fruto. Essas mudas aqui estão custando R$ 20. É daquela minha matriz que apareceu no vídeo, tá? Logo no comecinho do vídeo. Então é isso, meus amigos, espero que tenham gostado do vídeo. Eu peço para quem não é inscrito no canal que se inscreva, ative o sininho para receber as notificações e se gostou, deixa aquele like. Se for possível, peço que compartilhem também. Sou grato a todos.
As nossas mudas de manacá de cheiro tem até 1,80 m, tá? São mudas grandes com muitas flores, ó. Essas mudas estão custando R$ 40, mas temos muda de R$ 15 também com flores. Então é isso. Fui, abençoados.